fazer de muitos um covarde. Há séculos uma pessoa destina o seu veneno e em doses homeopáticas fez o pobre absorver. Leite com manga, o escravo não toma. Aprendeu que a mistura mata quem beber. Nos dias atuais é tudo nosso. É tudo nosso? É tudo nosso, mas nada posso. Então não passa de ilusão. Você pode ver, pode querer, aí de você se pôr a mão. Dessa forma seguimos nossos dias.